Salve, seus maravilhindos! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui para pegar Rank 20 com um deck burguês antigo aí, raiz, que possivelmente vai estar tá cotado para a segunda fase da cacete, beleza? É o deck aí do nosso querido e mais notado aí, mecanismo antigo. É um dos decks aí que vale a pena quem é jogador novo, tá montando o deck, beleza? Porque você pode sair do recruta e possivelmente pegar Kog com uma facilidade tremenda. Lógico que esse deck aí, ele tá um pouco mais burguês, porque você tá utilizando aqui, a gente tá utilizando aqui dois Ciclones das Galáxias, junto com o Break aqui, que realmente acaba deixando um deck bem caro. E também temos aqui o nosso querido Força do Afogamento. Então, espero que vocês gostem, estamos aqui em live na plataforma da StreamCraft, você pode fazer parte da nossa live, vim aqui, que a gente tá fazendo sorteio de PlayStation 4, que vai ser pro Natal, então vem fazer parte da nossa live. Estamos fazendo live todos os dias e vou jogar para valer aqui a segunda fase da Copa KC, valeu? Então, tamo junto, vamos lá, vem se divertir e vamos tentar aqui pegar Rank 20, só falta aqui uma partida pra gente pegar. Vai lá, salve Rômulo, salve Rodrigo, salve TJE, salve Flávio, tamo junto, pra cima dele, papai. Minha, facilita, facilita, não cai na macro não. Pegamos o japonês, Nataka Tutita. Jaden Yubel, caralho, porra é, Jaden Yubel, acho que é meme, viu, se ganhar vai subir, se subir ganha, a gente não pode perder, porque se a gente perder a gente perde, a gente tem que ganhar, porque se a gente ganhar a gente ganhou, né, então vamos lá, ó, pô, velho, podia baixar um suporte ali, tio, mas tudo bem, tudo bem, cara. Oxente, pra que essa agressividade? Tudo bem. Tem certeza? Tenho. Relaxa. Bote aqui, ó. Vá. Bata. Vá. Pau. Tem certeza? Tenho, painho. Relaxe. Mas se você receber o Lava Golem, não tem problema. Vai ser rápido. Ele não vai nem sentir. Já acabou, Jéssica? Ele vai falar assim mesmo. Você vai ver. Espia só. Ó. Pau. Ele não vai nem perceber. Ó. Pega. Venha. Me dê, papai, me dê. Olha, eu queria bater ali com 2.000 para dar 3.300 no Forebs dele, mas eu vou bater aqui com 3.300, porque sei lá, cara, olha lá, ó. Sabia, tio, você viu? Se eu bato com 2.000, eu não ia passar por cima dele, não. Olha lá, ó, 2.000. Vai ser rápido, tchutchu. Vai ser rápido, bebê, só você que tá falando. Não sei, vamos deixar já preparado aqui, ó. Vamos lá. Herói ferido. Eita, Michael, herói ferido, Michael, herói ferido, Michael, e aí, rapaz, me dê, papai, Michael, herói ferido, Michael, eita, mamãe, vai botar o tri, né, velho, que vai bater três vezes, plá, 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 fudeu. Michael, Michael, calma, Michael, calma, não botou, se bota o Megazord, parceiro, a gente não ia, a gente ia se foder, bota o Megazord, é, caralho, bicho brabo, biruleibes, pau. Beleza, beleza nada, rapaz. Caralho, Michael. Caralho, Michael. Estou com medo, Michael. Estou com medo. Um dia areia branca, seus pés irão tocar, parando seus cabelos, a água azul do mar. Eu não sei muito o que fazer pra ver você chorar. Eu vou usar, Michael. Eu vou no meio, velho. Fui no meio, cara. Ih, rapaz, fui no meio. Não foi legal o meio. Xi, Marquinho. Eita, Tico. Tô nervoso. Eita, Tico. Ele entregou! Brasil!
É mais um! Mais um! Só o burguesia hoje, parceiro. Olha lá, rapaz. É tetra. Ó, ó. Dois no dia. Vem fazer parte da live. Não esquece de se inscrever no canal e deixar aquele like, meu lindo. Tamo junto.